city I live in, the city of angels, lonely as I am. Bom dia pessoal, chegando aqui no trabalho agora. Hoje vai chover pessoal, aqui ó, preparando as capas, ó. Aí galera, essa aqui é a máquina também que a gente usa para fazer alguns trabalhos, como a gente tem aqui também, né? É a Bobcat, e a gente usa ela mais para mover alguma coisa pesada, e na neve também a gente usa, só troca a frente dela, né, com uma bucket, e faz remoção de neve também. Aqui tem a bucket que a gente coloca, tá vendo? Tem a plow lá, essa também tem a conexão. Então assim, ela ajuda bastante, entendeu? É uma das máquinas também que eu trabalho com ela, essa daí. Vou estar mostrando pra vocês aí, vou mover ali umas coisas ali no shopping, né? E vou estar mostrando vocês aí, vou operando ela também. Valeu! Essa aqui é a John Deere, né? E às vezes a gente precisa mover alguma coisa, a gente usa ela, entendeu? Normal, simples. Vamos então! Bom dia galera, família Santos pra vocês. Estamos aqui agora começando a colocar o concreto. Já chegou aí um caminhão de concreto, o caminhão bomba, né, como vocês falam aí no Brasil. Vai começar a fazer o trabalho dele. Esse caminhão ele vem de Boston pra estar fazendo o trabalho aqui. E como eu sempre falo, os valores, né, o valor que esse caminhão cobra pra estar vindo aqui só bater o concreto é $700 só para ele vir aqui. Então aqui está a casa, vou mostrar para vocês aqui. E tá começando a chover, então a previsão de chuva é bastante forte para logo à tarde, meio-dia. Agora são exatamente 10 horas da manhã e nós vamos começar a bater o concreto aqui agora. Os paredão aqui, ó, preparado. A gente coloca a linha de um lado no outro, lá um lado ao outro, para que as paredes fiquem alinhadas e assim em todas as paredes, né? Mostrar um pouquinho pra vocês aí, pessoal. Vamos começar a bater o concreto agora. Vamos lá então. E a chuva começou a apertar aí, tá vendo? Aqui onde eu estou vai ser a garagem. Olha. Mandar um grande abraço aí pra todos os nossos inscritos, todos os nossos acompanhantes, né? Visitantes, que mesmo não sendo inscritos, tá sempre aí presente no nosso canal. E comentando, né? Então, a gente agradece muito a todos vocês. E aí, a você aí que trabalha na área de construção civil, deixe nos comentários aí como que é trabalhar na chuva, né? É muito complicado. A gente trabalha, né? Porque os trabalhos têm que ser feitos. Mas deixa aí nos comentários abaixo, né? Falando como que é trabalhar na chuva. Santos também não gosta de trabalhar na chuva, não. Vamos lá então, pessoal. Grande abraço a todos vocês aí e família Santos sempre. Vamos lá. O outro caminhão chegando lá. Aí pessoal, primeiro caminhão aqui, preparado já. Vamos lá então, concreto.
Faz em banenga, Daniel. Como que nenga faz? O pescador faz cuba, não, menino? Hã? O pescador faz cuba. Tudo pronto agora. Terminamos de bater o concreto. Agora a gente vai com outro trabalho. Vamos fazer a retirada de umas madeiras em outro trabalho. Vamos lá então. Vamos tirar essas madeiras aqui, mostrar pra vocês aí. Vou lá em cima mostrar pra vocês lá de cima, entendeu? Pra vocês verem como é que ficou. Olha os ferros aí, tá vendo? A ferragem todinha. Essa casa aqui teve que colocar muito ferro. Aí galera, prontinho já. Tiramos as tábuas aí. E chuva começa a cair. Chuva. Cortei os negócios aqui agora, hein? Agora você embora, né? Aí pessoal. Vai lá no meio lá, que eu vou tirar lá. O brasileiro tá querendo tirar uma foto dele. Olha como que ficou a casa lá embaixo. Frente da rua. Dá um tchau aí, Del. Olha a altura. Eu nem fui a metade ainda. Vou subir mais um pouquinho aqui pra vocês verem. Não pode cair, né, Del? Olha a altura. Olha onde que vai ser essa casa, pessoal. Olha lá. Que chuva que Deus dá. Eu nem subi ainda não. Olha o barranco. Só pedra. Olha. Vai fazer uma casa e as outras casas aqui em volta. Olha como que as casas em volta aí, ó. Tudo casa no morro também, sabe? Às vezes a pessoa acha que aqui não tem morro também. Olha o morro. É. Terminamos, debaixo de chuva, mas graças a Deus deu para terminar. Essa casa aqui, ela tem ferro na parte de baixo e vai ter também na parte das paredes também, galera. Olha. Então é isso aí então, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Família Santos vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Se caso você não é inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva aí para nos acompanhar. É na nossa rotina, nosso dia a dia aqui nos Estados Unidos. E se você gostou desse vídeo, curte e compartilha aí, né? E eu vou ficando por aqui então. Entre no nosso canal, ó, vou deixar aqui o Facebook também. Visita o nosso Facebook e seja amigo da gente lá no Facebook também. Fiquem todos com Deus. Eu falo com vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. All dolled up. DJ, please don't let